projeto. Mas é de fotografia, só. Aí não posso mostrar muito. Isso. Você pega seu telefone e depois. Tudo bom, tudo bom. Só filmar um pouquinho, tá? Desculpa. Pra divulgar o evento. Final. Olha os sabonetes. Show. Gente, ele é bem bonitinho. Oi, tudo bom? Tranquilo? São pedras. Ah, quartzo rosa, olho de tigre, cristal. Pode ser adaptado para fazer isso. Citrino deve ser. Tá ok. Obrigado. Tchau. São cristais naturais, né? Ah, tá ok. Obrigado. Então, tchau, tchau. Oh, sim.